safety car. Eu ignorei a porra da bandeira amarela. Giovanni Santos, V2. Não, o Giro, cara, o Giro foi o cara que fez a proeza de colocar o pneu macio na chuva. Ah, não, pô, eu tinha que pagar o drive-thru, Tem que pagar o drive-thru antes. Aí, só depois, tipo, dá uma volta inteira com o pneu macio. Vocês estão zoando, cara, mas ele usou toda a experiência. Foi de macio, o cara é experiente. Sim, sim. Claro. Não, esse é o discípulo do Neres, ninguém sabe. It's big brain time. É, esses caras, o cara é tão experiente que anda de macio, vocês não têm capacidade de ficar zoando o cara. Pô, o Rubinho já ganhou a corrida assim, por que eu não posso? Exatamente. Galerinha. Oi, Marcos. Oi, Bertozzi. Quanto Oi. Tempo? Hoje lembrou de que a gente tinha corrida? Pô, cheguei cedinho, mano. Hoje ficou esperando, né? Hoje eu sabia, mano. Hoje é time, hoje? Hoje vai aqui, tá? Não, hoje não é time, não. Hoje é F2. Ah, pera aí, o Bertozzi vai correr? Aham. Ele disse que tá. Como assim, pô? Que tá, gente? Vocês ficando loucos. Ele não foi banido do campeonato, Marcos? Que é isso? É verdade, né? Era o Bertozzi ou foi o Renek? Acho que era o Bertozzi. Era você, não, Bertão? Peraí, foi o Chitec, pera vou lá. Vou abrir um protesto contra ele, vou pedir o banimento dele. Giro, você é do meu time, protesto. Giro. Todo mundo um dia queria ser o Chitec, fazer isso em alguém. Por quê? Tire a primeira pedra. Jogar o carro em cima de alguém. Eu queria fazer isso na corrida da Poca lá. Todo mundo queria fazer isso um dia. Eu não atiro pedra que eu já quis também. Mas tem que punir. Só no lobby público online aí, já quis. Já pensou em criar uma categoria chamada porrada? Então, a gente podia tirar o dano, né? Retira o dano e joga o dano comigo. Imagina, nossa, isso é muito massa. Forfã é matança, sei lá. É, tem que ser, tipo, um nome legal. Tem que tentar ganhar, mas pode ser a todo custo. Desativa os danos e desativa as regras das bandeiras. Coloca França, coloca França. É, França ou México? Tira o Ghost também, tá? Nossa, rota aí. Foda-se. Caralho, ia ser top. Ia ser muito Vamos fazer top, um dia, eu vou marcar um. Vamos. Um evento desse pra gente fazer. Vamos fazer. Agora eu quero fazer. Eu pago a inscrição. Caralho, eu não, pago. Não, vou fazer de graça. Eu vou ter o prazer de fazer de graça isso. E fazer live ainda. Não, eu transmito, eu narro de graça. Nossa, então fechou, mano. Aí, ó. Ideias milionárias. Ah, esqueci Imagina de entrar. O boost que não vai dar na liga. Imagina, mano, os caras vendo, meu Deus, que liga é essa? A Renan Barbosa corre nessa categoria ou não? Até criança Renan do Fortnite corre. Vai assistir, pô. Okay. Põe a galera do F8 pra correr também, desativa o fantasma pra retardatário poder bater em todo mundo. Eu tô cercado de Esnel BR mesmo, vai se fuder, cara. É o Lucas, é o Hanan, é o Renan, puta que pariu. Sempre a gente, velha. Sem preconceito com F8, hein? Aí, ó. Ó. Temos sempre alguém na escuta, Bertozzi. Cuidado. É, cuidado. Não, gente, não foi ofensivo, não. Não, eu ouvi um até o pessoal da F8. Até um pessoal da F9. Pode chamar F9, F10 também. F9, F10. Pessoal, tem alguém que não recebeu nenhum convite ainda? O Lucas está aqui. Tem alguém que está fora do lobby ainda? Bastante gente. Você vai comentar, Ali? É, mas tá lotado o lobby? Não, tá não. Tá. Mandei convite pra você. Deixa eu mandar. Tem alguém que ainda não entrou no lobby, gente? Tô mandando um convite gente. Reservas aqui. Vamos lá, vou mandar convite reservas. Luciano. Alves. Fernandes. Renan Barbosa. Adam. Nata. Tose. Obrigado. Igi. Axel. Bela FMR. Tem alguém que ainda não entrou, gente? Tô conferindo não, isso. Não, última chamada, hein? É que tem uma galera que disse que não ia correr hoje mesmo. Falou dois, eu acho. É, o Rudy não vai correr. Tô fudido, então. Estamos, Giro. Quem mais que não vai correr hoje? Cadê o Axel? Vai correr?
Eu tô tentando arrastar o... Não sei se você conhece o Marcos. Quem? O Leandro Verli, que correu lá no Mundial de WTCR. Conheço de post só. Então, já vi post arrastar dele, ele pra cá, pra warm-up, ele disse que quer correr a BTS. Tranquilo, pô. Eu não posso correr, eu sou novo. Se, o Giovanni não pode. Fala pra ele que ele sempre será bem-vindo. Claro, só essas crianças hoje em dia, né, meu? Mas não é exclusivo, mano. Campeonato e outro. Claro, pode correr dois, não tem problema, gente. Vocês são clientes, lembrem disso. Eu sempre deixo isso claro. Não, não, não fico magoado, não, gente. Vamos lá, então é isso. Pode comentar de outras ligas no final, quando você dá a entrevista. Você que sabe, meu. Você que sabe. Eu quase falei na França. Fulano quase corria falou comigo lá na outra. Na outra. Se você vai ser banido ou não, aí já é outros critérios, né? Uma coisa é você namorar e falar o nome da ex. Aí é foda. Não pode. Vamos lá, gente, olha só. Hoje não tem ninguém de Qualiban. O Maicon tomou uma punição, mas como ele não ganhou vantagem com a posição, ele não tomou não tomou Qualiban, né? Então ele só tomou a punição de pontos, na verdade, porque ele tinha abandonado e ficou fora da zona dos pontos. Então, Maicon, você pode fazer o Qualify, não foi erro não, tá? Como você não ganhou a posição, você pode fazer o Qualify, a gente tem isso no regulamento. Gente, você teve uma situação que aconteceu no Canadá, inclusive sua, Luciano, se você estiver ouvindo, você acabou redefinindo pista, tá? Não pode, tá bom? Não pode redefinir pista. Como ninguém denunciou você, e eu preciso de uma motivação, alguém ter reclamado para poder punir, tem coisas que a gente não pune para não gerar uma arbitrariedade, eu só estou advertindo você, tá? E avisando aos outros que não façam redefinir pista. Tá, o que tudo é bem. Redefinir pista, okay? Marcos? É você, por exemplo, sair da pista, aí você aperta ESC, aí ali tem redefinir pista. Porque, por exemplo, se você estiver ao contrário, fora da pista, você clica ali e você volta pro meio da pista retinho. Nem no caso do cara te batendo. Não pode, não pode, tá bom? Eu sei que você não fez de maldade. Não, eu sei que bem. Você não sabia, tá? Desculpa. Eu só estou avisando que como você não foi denunciado, eu não puni você. Mas estou avisando já a todos que não façam isso, tá? Beleza? É isso, gente. São 10:05. Cuidado na primeira curva. Eu tive problemas em praticamente todas as temporadas que eu fiz nos Estados Unidos com alguém que vinha por dentro, retardava a freada ou pegava a grama e acertava alguém na primeira curva. Tomem cuidado, a galera que larga por dentro, beleza? Pra ninguém ter problema, principalmente o cara que não tem nada a ver, tá fazendo a primeira curva, vem um míssil lá de trás e acerta o cara na curva. Isso é uma puta sacanagem, tá? Então, vamos realmente tomar cuidado aí, tá bom? Cara, no mais, boa corrida a todos, é a última do ano, tá, gente? Eu não acredito. Depois de hoje, mandem a verificação e é isso, só 2021 agora. Beleza? Só ano que vem, caramba. Só ano que vem. Vocês manda cansar, o link. Não sentir minha falta. Depois. Ou não. Valeu, galera. Boa corrida a todos. Eu vou mandar vocês de sábado. Valeu. Valeu. Boa sorte, gente. Eu vou mandar o link no grupo lá, tá? Valeu. Vou mandar o obrigado. Valeu. Valeu. Não acredito que é só ano que vem. Eu vou chorar. Vai que chora. Nossa, 2021 já, gente. Já. Boa. Empaquei no 2019 ali e não saí. Caralho. Bora, giro. Cortei, mas tudo bem. parece que alguém foi cortado. Eu acho que ele fez de propósito, mas... Pior que não. Pior que tava na vez dele. Ele deu azar. Marcos? Deu mesmo tempo. Fulano contra Beltrano e corre pro braço. Qual que é o e-mail do Marcos? Eu acho que é Steam, né? O Steam F1, sei lá. F1 Steam, né? F1, eu não tenho Steam. Mais, né? Acho que é F1 Steam. Deixa
Fala, Axel. Essa voz que você mandou. Caralho, eu ia falar dessa voz. Eu tava com saudade de escutar aquela voz do cara, velho. A voz do Axel é muita velocidade. Não é, velho? Olha, velho, só olha, ele, quando ele abre, ele só chega assim pra mulher ali. Boa noite. Não, pronto, já era. Meu irmão. Ouvido, velho, porque se eu colocar no alto-falante, eu perco a esposa. Não é? Eu penso nisso também, velho. Eu penso nisso, velho. Porra. Quando eu escutei a voz do Engas, do X, eu falei assim, caralho, velho, será que eu sou homem ou sou mulher, velho? Porque agora deu uma coceira, velho. Tá chovendo. Véio. Porra, como é que não concentra? Não concentra? Concentra, mano, concentra. Vamos trocar áudio lá no WhatsApp. Não é? Ah, yeah. Caralho, o Marcelo não tá entendendo nada, né, Marcelo? Moçada, deixa vocês correr aí. Olha o que tá acontecendo aqui, DVM pra... Tá me ouvindo aí, meu? É isso mesmo? Não, eu ia perturbar vocês aqui, cara. Logo. Essa equipe aí só tem amizade, velho. Tá assinando um contrato aqui, gente. A porta tá aberta, né? Não, vocês é... Eu tô fazendo uma homenagem lá pro Nelis lá, como eu te falei anteriormente, cara. Mas aí, logo a gente vai... Eu vou vir me juntar ao professor aí, pode ficar tranquilo. A equipe tá ficando da hora, mano. Tá ficando estruturada, a gente tá com um patrocínio legal. Não, valeu. Não, eu me identifico muito com vocês, né, cara? Vocês são, okay. São gente. Vocês são fora de série, né, essa galera aí, vocês são fora de série. Então. O Engel desde Pro Race, né, Engel? Na Pro Race era da hora, mano. Saudades Pro Race. Na Pro Race eu era bom. Ah, toma no cu ali, Engel. Você anda pra caralho. Vai, porra! Aí, é isso aí. Saudade de pegar pó de William. Na Pro Race eu tinha ruim, ele era bom, tá ligado? É, porra, agora tu pega os níveis aí com a qual. Ah, chegou o Marcelo. O Marcelo também anda pra caralho. Vai, toma, na próxima, né? Ah, tomar banho, vai correr a F6. Cara, você viu que a F6 evoluiu e eu continuo lá, velho. A F6 evoluiu, mas eu não. Tá andando bem demais, velho. Eu tava vendo naquela corrida que o meu irmão ganhou, você de rasa atrás, velho. Quando você fazia isso, quando eu tava correndo duas, três temporadas atrás? Não. Eu de AlphaTauri, eu fiquei um décimo. Você tem assistência ainda? Tô. Aí, velho. Tô. A única assistência que eu tô usando, na realidade, por causa da F6, é a linha de curva, né, cara? Porque os caras não tem noção de freada, né? É. É a única merda que eu tive que colocar, porque senão mano, eu tava quebrando o bico. Eu só corro com linha no Fórmula 1, porque eu não tenho a menor paciência de ficar treinando pra aprender a pista, tá ligado? Porque nas outras plataformas eu tava correndo tudo sem linha, muito melhor, velho. O iRace eu corro sem nada. Ah, é muito melhor, velho. Nossa, não tem nem comparação. Não, o iRace marca, né? À medida que você vai fazendo a primeira, segunda, terceira, quinta volta, você já tá... O freio já marcou na pista, né, velho? Nossa, esse era outra vida, velho. Mas no Fórmula 1 não tem paciência, mano. O Exo vai correr agora, Marcelo, também? Pode ser, Marcelo. Estamos na pista já e tá chovendo. Puta que... Vai chover a corrida toda ou não? Não, infelizmente corrida não. É seco. Só o quadro. Só com a puta que pariu. Aí é foda. Aí é foda, né, cara? Fazer quadro na chuva e correr no seco, puta que pariu. Vou largar de pneu novo. É, isso é vantagem. Vai do quê? Vai de amarelinho? Vai de amarelinho? Vai de amarelinho? Vai de amarelinho, então? Depende de onde eu for largar, mas acho que não. Aí eu acho que a estratégia aí é do vermelhinho, ir até a 12ª, botar o amarelo e até o final. É, não, acabaram de fazer, né? Ganharam. Como assim, é? Né? Porque você vai sair com o pneu limpo, né? Pneu novo. Então não, é vermelhinho. Vai sair com o pneu novo, é vermelho e amarelo, mano. Vermelho, vermelho até a 11ª, bota o amarelo e. Vermelho e amarelo, segundo. E se abrir 12, 15 segundos lá nas últimas voltas, para, bota vermelho e volta mais rápido, não, Engel? Ah, eu fiz a volta mais rápida, nem sabia, né? Porra, tu fez um 34. Bom, moçada, deixa vocês correr aí. Valeu, moçada. Valeu, valeu. Um abraço pra vocês aí, tá? Falou. Um abraço, tchau. Talvez esteja uma chuvarada do caralho, mas eu não tô vendo. O Axel aí, essa configuração, gente. Vai.
Cara, como é que o cara me muda de direção daquele desse jeito, velho? Tô indignado. Qual, do Rafa? Não, do Rolim. O que é o cara da Rolim que comanda ele, não? Eu vou te falar, eu te amo todo. Vai dar nada. Ah, você não dá paciência, minha parte eu fiz, mano. Mas a questão, por exemplo, a do Lucas, ele não mudou de traçado, ele não mudou de linha. Ele só meio que perdeu a traseira, e aí em vez de recuperar no giro... Ô, se estiver atrapalhando aí, Axel, Marcelo, vocês avisam, tá? Em vez de recuperar no giro, ele meteu o pé no freio. Agora no meu caso, não, velho, eu tava com pista livre, o cara simplesmente mudou de direção e tirou o pé do acelerador. Hã? Parece que ele voltou pro traçado. Pô, você não pode voltar bruscamente e ainda reduzir a aceleração, é. Mano? Não, mano, não pode ser ali pro outro, ele ia sair da pista. Mas eu também achei, Lulu, na hora, mas dá uma olhada, abre lá e dá uma olhada como que ele tá por dentro. Ele tá por dentro. Aí do nada ele abre lá e tira o pé do acelerador. Eu não tive como me defender, mano. Cada caso é um caso, manda lá e vê. Sei lá. Eu acho que não vai dar nada, né? Quando é na curva, vai lá, ele tá por dentro. Essa do Nes eu vou mandar só de sacanagem. É, mas o Luke. É isso mesmo, sabe por quê? Fez merda. Vocês começaram dividindo a curva. Ele tá por dentro, ele tá mais pra dentro, você tá mais pra fora. Uhum. Você não tira o pé do acelerador em nenhum momento, você consegue fazer a curva certinho. Ah, mano, e eu ainda tô de Renault, ele tá de Mercedes. Exatamente, ele com um carro melhor que você, ele espalha mais e reduz, tá ligado? Ou seja, ele conseguiria fazer a curva de pé embaixo tranquilo. Ele ia perder o carro dele. Mas enfim. Mas aí a interpretação do Marco, né? Aí é problema, né? Menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio. Já começou a transmissão dos gurinhos? Não. Vou comer alguma coisa, já vem, hein, guys. Quase fiquei no muro ali de volta. Segurei. Ah, já botei uma voltinha safe. Vamos ter pelo menos 20 minutos de chuva fraca. Só não sei se vai mudar o clima. Fica ligado nisso. Intermediário. Nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 46,4. Atenção pessoal, liberem a garagem. O carro está pronto para sair.
estender esse calendário, avacalhou, porque aí avacalha os treinos. Restam duas voltas de combustível. Pelo visto, o pole não seca, não. A liga tá igual a Globo, passa o quali direito. O quali a Globo não passa mesmo. Aqui agora tá assim também, pegar só o final. É.
menos de uma volta de combustível agora, o tanque está vazio. Ai, 10 anos pra botar pra dentro do box, velho. A melhor aposta para as atuais condições de pista é usar os pneus intermediários. Prontos? Ok, vamos lá. Não vai dar tempo de terminar a volta.
Certo. Vamos esquentar o carro nesta volta. Vamos testar as marchas. Passe por todas elas se puder. Que volta de formação é essa? Todo mundo espalhado. Isso é uma premonição da curva 1 já, hein? Cara, eu só quero terminar uma corrida sem bater, meu. Nas últimas 3 semanas eu me fodo na largada. Olha, eu não recomendo ir por dentro, então. O radar está limpo. Tempo bom por enquanto. Temos mais ou menos 29 voltas de combustível. A condição parece estável por enquanto. Não esperamos chuva. Pneus de pista seca parecem a melhor opção por enquanto. Boa sorte aí, meu. Boa sorte, meu. Boa sorte. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes. Ótima primeira volta. Continue assim. Caralho, hein, Marcelo? Tentar segurar. Boa. A Ferrari não anda na reta.
agora, podemos usar o DRS. Ele está disponível. Thank you.
perdemos a posição. Concentra. Continue pisando fundo. Você está diminuindo a vantagem do carro à frente. Problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles.
Você tá precisando de alguma coisa aí, velho? Não. Outra passagem, garçom. O pneu chegou a 70. Você tá de vermelho? Ainda veio vermelho até o final da 12ª. É, foi o que o Thiago Meira fez. É isso aí. Dá pra ter feito, mas... Perdeu muito rendimento? Não tem que aumentar, tá com colégio. Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios.
Certo. Ainda temos duas paradas nessa estratégia. Temos duas paradas planejadas. Sua janela de pit stop abre em duas voltas. Aconselhamos passar para a mistura 2. Combustível para a mistura 2. Marcelo. Oi. Será que não compensa ser antecipado um pouco sua parada pra não deixar o Zanato encostar tanto? Ele tá com punição, velho. Quantos segundos? 6 segundos. Por isso que eu não parei. Ah, beleza. Dá pra você, você vai tocar até qual? 18? Até 17. Aí eu boto vermelho e vou até o final. Aí no vermelho eu tiro 2 segundos por volta dele. 17 são 12 voltas, será que não é melhor então você... dar mais uma ou duas voltas pra você não se arrastar tanto no final? Diz o vermelho pra levar até o final? É. Eu não sei se o pneu vermelho, se o amarelo aguenta, velho. Ah, entendi. Para o box, entre nesta volta. Entendido, parando nesta volta. Ah, velho. Eu tirei o pé, jogo lixo da porra. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Você deve voltar uns 7 segundos atrás, mas você consegue tirar tranquilamente isso. Tome cuidado. Os pneus já se deterioraram bastante a essa altura. Vai, vai, vai! Só falta uma parada, só uma parada nessa estratégia.
de manobra até parece fácil pra você. Achamos que pode ter chuva. Tempo estimado de 15 minutos. Caiu a energia na casa do Giro. Puta merda. Marcel tá um pit stop na minha frente. Tá? Prepara pra William de Macu, Marcel. Sua frente ninguém mais para, viu, Axel? Certeza que vai pegar na transmissão 2, me passaram. Acabei de ver, minha mãe não pegou. Merda.
O sapo vinha chegando, botou de lado um pouquinho antes da zona do DRS de detecção, eu tirei o pé, mas não adiantou que pegou a asa. As vilhas estão passando mal nessa pista, viu? Reis vai terminar na minha frente ainda. É, o Locatelli de Mercedes em nono tá com 15 segundos. Né? Acho que deve abrir essa diferença. Onde é que tá o Bertoli? Abandonou. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Bandeira verde. Oi. Boa. Agora ele me engole no RS agora. Olha. Ele não colocou, o outro não colocou, assim, eu consegui tirar um panorama do RS dele. Mas na hora que entrar no míssil você abre muito. Combustível para cerca de 5 voltas.
perder a posição do Eduardo na punição, viu, Alex? Até não aqui. Se preocupe com a condição dos pneus agora. Está tudo ok. Você ganha do Bruno, mas perde. RS não recarrega, não tem nem pra ver. Horrível, cara, esse modelo novo de RS não recarrega nunca. O pneu do Maicon tá melhor, né? Temos previsão de chuva dentro de 10 minutos. Chuva em 10 minutos. Só pra fazer duas paradas e tomou no cu também. Podiam ter essas duas paradas se deu bem nessa corrida. Quantos pontos atrás do Eduardo? Também tô disputando o título, mesmo em terceiro. Tô 17 pontos atrás dele. Ele tá ganhando do Williams, ele vai seguir ganhando do Williams. Não, mas ele não pontua, né? O Marcelo deve passar ele, por exemplo. Ah, 12º segundo, será que ele vai terminar aí? Se ele desce, o primeiro, aí ele é capaz de pegar 2 pontos. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Dependendo, acho que até o nono ele pega. Porque... O giro não. Onde tá? O giro é o segundo, né? Então. Mas o giro tá quantos pontos atrás dele? O giro também tá tipo uns 15 pontos. Ah, ele tá bem disparado. Acho que de qualquer forma tá bom. Você acha que vai só embolar o pessoal aí na frente? Eu acho que vai, porque o Marcelo e o Zanato, tanto o Marcelo quanto o Zanato, vão colar bem nele agora. Não, Marcelo, não passa ali, né? Mas passa o giro. Pra Alfa não tem diferença nenhuma, pra Baku, né? Provavelmente não. Marcelo tem que ganhar mesmo.
combustível para apenas uma volta. Esta é sua última volta da corrida. Sempre preso aqui mesmo. 67, meu. Boa! Boa, Marcelo. Valeu. É, andou bem demais, velho. Ela com o nível dessa F2 é muito forte, mano. Tô morto, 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 velho. Tá louco. Que corrida cansativa. Essa pista cansa, né, mano? Nossa. O tempo inteiro fazendo curva muito forte. Nossa, 13º é foda. O Eduardo jogou em 10º, 2 pontos 10º, né? Acho que é. O lastro tá funcionando, tá ligado? Não, o Eduardo continua de Williams pra próxima ainda. Agora o Marcelo não tem escapatória, vai de Williams também. Vai, Marcelo, parabéns. Toma ah, valeu, meu, é nóis. A largada foi muito boa, meu, tá louco, cara. Mas eu acho que você se colocou numa situação muito boa agora, viu, Marcelo? É, verdade. Porque você indo de Williams em Baku, você não vai de Williams em Hungaroring, velho. Pois é. Provavelmente, né? É, vocês contam uma situação muito, muito boa. Eu, pra Baku, vou deixar uma planilhazinha pronta. E aí eu vou fazendo atualização pra vocês, pra ver o carro que vocês correm em Hungaroring, que eu acho que isso vai ser fundamental. Valeu. Eu acho que eu vou de Haas nessa próxima agora, talvez. Não, eu acho que você cai mais, viu, Max. Mas o pessoal lá do meio ali tava terminou lá na frente, eu não vi. Cara, o Zanata terminou. Peraí, deixa eu pegar a classificação aqui. Seria AlphaTauri, então, talvez. Eu acho que AlphaTauri. Eu acho, né? Tô chutando. É, não vai dar pra fazer muita coisa com ela, não. Em Baku, se for. O Zanata pontuou bem, o Renan pontuou bem. E o Fernando pontuou bem de AlphaTauri. Que fique na minha frente, então. Com Sexto é o quê?
sexto é 12, né? A posição que eu fiquei. Fernandes. É, o Fernandes passa você. O Zanata passa você. Então só aí você já tem 4 na sua frente. Então você tá na Haas. Quem mais que tá perto de você ali? O Bertozzi não pontuou, o Lucas Alves não pontuou, o Bimoja não pontuou, o Hanan pontuou? Ah. Quando era adolescente. Tá aí, vamos aguardando, esperando o Robson, ver se ele entra. Enquanto isso, a gente vai falando com Zanata, Rush Racing. Boa noite, Zanata. Parabéns pela corrida, parabéns pelo pódio. Fique à vontade aí pra mandar aquele abraço e beijo pra galera no final aí. Boa noite, Rodolfo. Então, minha corrida foi bem legal. Eu peguei em terceiro. Eu vi o virtual líder ali por bastante tempo. Consegui várias ultrapassagens legais. Só que eu tomei muita punição muito rápido, tomei 6 segundos, isso, eu sabia que me prejudicava no final. O Marcelo veio muito forte, tomou 3 segundos só, o Robson ali não tomou punição, mérito dos dois. Queria parabenizar os dois, parabenizar o Renan também, que fez a pole, mas infelizmente ficou em quarto. O Hanan também, e é isso. Parabéns, você quer mandar um abraço e beijo pra alguém aí, Zanã? Pra toda a Rush, um abraço aí. Pra minha família, pros meus amigos. E é isso. Parabéns, Zanata, com a Rush Racing na terceira posição. O Robson, por enquanto, nada. Se ele adentrar aqui, depois a gente entra, deixa ele falar ali rapidinho. Enquanto isso, vamos com Marcelo, que corridaça a coa. Vence a última de 2020. Parabéns, Marcelo, o show é seu. Bah, valeu aí, Rodolfo. Boa noite pra todo mundo que tá assistindo pelo YouTube. Cara, fiz uma boa largada, acho que o que consegui me manter vivo ali foi a largada, tá? Larguei muito bem, até porque tava de pneu amarelo, então consegui acompanhar depois. E cara, pra mim foi tirar um... quase jogar com um galho de arruda no ouvido, cara, porque eu ando com muito azar, tá ligado? No Canadá eu bati atrás do Eduardo, então eu tentei tomar cuidado pra não quebrar o bico na primeira curva, cara, que era o meu principal medo. E aí depois não tomar punição, porque Estados Unidos é uma pista que dá muita punição. E ainda consegui tomar só 3 segundos, então tá ótimo. Tava bem difícil de acompanhar a Renault na reta é muito rápida. A Racing Point também tava muito difícil de acompanhar, mas a estratégia tava boa. E eu sabia que depois que eu trocasse pro pneu vermelho ia fazer diferença. Tanto que eu consegui tirar praticamente 2 segundos por volta ali depois que saí do pit. Então é isso aí. Queria mandar um abraço pro pessoal da Coa aí, que tá sempre treinando junto, que se ajuda lá. Um abraço pra minha esposa, que tá na cozinha ali, mas tá escutando, então, Preta, te amo. E é isso aí, feliz ano novo pra todo mundo, feliz Natal aí, a gente se vê, se Deus quiser, o ano que vem, aí já com a vacina do Covid. Quem sabe, hein, meu amigo? Pois boa, é. Boa, vamos torcer, hein? É isso aí. Parabéns à Coa, Marcelo é o showman e vence a última de 2020 da F2, hein, que ainda tem corrida. O Robson, infelizmente, não chegou, então nossa Lady, encerrando a transmissão, é com você, Ale. É uma pena que o Robson não apareceu para dar entrevista, mas parabéns aos pilotos, parabéns aos 3 primeiros colocados. A estratégia contou muito mesmo nessa corrida, porque todo mundo mostrou que estava bem preparado, mas o jogo de pneus ali, de paradas nos boxes, fez total diferença. Então, parabéns aos pilotos mais uma vez, parabéns pelas estratégias, e é bem isso que o Marcelo falou, né? Desejar aí para quem participa da F2 um
ótimo final de ano, boas festas e que 2021 seja um ano muito melhor para todos nós. Obrigado, Ale Menini, por embelezar e abrilhantar a nossa transmissão. Nós vamos encerrando a última da F2. Lembrando que amanhã o Marcos traz emoção. Quarta-feira, aí sim, é a última da Xtreme. E aí eu encerro 2020 só em 2021. Muito obrigado a você, muito obrigado a todos os pilotos que acreditam na nossa Liga Warm-Up. Um bom descanso e boa terça-feira. E para quem não puder participar mais, maravilhoso 2021 para todos nós. Obrigado, valeu galera, até a próxima. Fui! Obrigado, gente. Bora pra última. Valeu, Rodolfo. Depois ainda tem amanhã e quarta. Valeu, boa noite, velho. Valeu, Rodolfo. Boa noite. Valeu, Marcelo. Parabéns. Valeu, tamo junto. Boa noite. Boa noite.